Esse relato aconteceu com minha mãe especificamente. Foi há mais ou menos 13 anos. Minha avó, mãe da minha mãe, ficou viúva e algum tempo depois ela se casou novamente. Minha mãe havia ganhado um padrasto. Eu sempre o vi como meu avô, já que não conheci muito bem meu verdadeiro avô. Ele sempre me tratou com muito amor, como se eu fosse realmente o neto dele. Sempre tivemos uma relação muito boa. Porém, com minha mãe era um pouco diferente. Na verdade, o padrasto dela era indiferente. Não tratava mal, mas também não tratava bem. Minha avó estava muito feliz e era isso o que importava para minha mãe. Ele não me tratava mal, pelo contrário, tinha muito carinho por mim. Então estava tudo certo. Minha mãe não era filha única. Haviam outros irmãos e com todos eles, o padrasto tratava todos de maneira indiferente. Havia um boato de que ele não gostava de nenhum dos meus tios. Porém, ninguém comentava nada, muito menos com minha avó. O tempo foi passando, minha avó já estava com ele há muitos anos, até que infelizmente ele acabou falecendo também. Minha avó ficou arrasada. Perder também seu segundo marido. Eu fiquei com muita pena dela. E ela ficou muito abatida. Mas infelizmente era algo que fazia parte da vida. Já sabendo lidar com o sofrimento de perder alguém querido, minha avó se encontrava muito forte diante daquela situação. Porém, algo tenebroso estava para acontecer, algo que marcaria para sempre a vida de minha mãe. Ela contou que uma noite após o falecimento de seu padrasto, por volta das 10:30 da noite, estava se preparando para dormir. Todos já haviam ido se deitar, inclusive minha avó. Minha mãe então foi até o banheiro para escovar os dentes. Somente com a luz do banheiro acesa e mais nenhuma outra na casa, ela viu um vulto cruzar a porta do banheiro, indo em direção à sala. Parecia ser o vulto de um homem. Naquele momento, minha mãe conta que sentiu um frio na espinha. Porém, saiu do banheiro e acompanhou o homem que abriu a porta e virou para ela. Era o padrasto. Naquele momento, ela pôde ver seu rosto e confirmar que era o falecido. Ele então deu um pequeno sorriso, acenou para minha mãe, fechou a porta e simplesmente desapareceu. Minha mãe ficou tão em choque que não necessariamente sentiu medo. Foi uma mistura de sentimentos que nem ela sabe explicar. Mas de uma coisa tem certeza. Ela realmente viu meu padrasto naquela noite. E de alguma forma ele quis se comunicar. A pergunta que fica é a seguinte. Por que ele a escolheu? Porque acenou sendo que não gostava muito de minha mãe. Será que ele queria dizer alguma coisa? Ou foi apenas um pedido de desculpas? Esse é o meu relato. Envie também o seu relato através do link na descrição do vídeo. Para mais contos, siga o podcast do Assustado no Spotify. Não deixe de seguir nosso TikTok, Facebook e Instagram. Links na descrição.